Fala aí, galera do meu Brasil. Aqui é o Joselito de Cascatinha, meu irmão. Fanfarrão sem noção, meu compadre. O original, meu irmão. Não tem cópia aqui não, meu irmãozinho. É o seguinte, meu compadre. Tô agora aí com, porra, fechado na internet aí, com negócio de computador, com os caras do Hermes e Renato, um canalzinho, meu irmão, de entrevista sinistra, meu irmão. E pra comemorar essas datas macabras pra caramba agora aí que tá rolando, porra, negócio de Réveillon, maluco. Vou não, fazer uma entrevista não. Aqui. Ué? É Halloween, cara. Halloween? Ah, foda-se, meu irmão. Halloween, essas porra aí de americano aí, chiliquento, boa pra caramba, meu irmão. E pra começar, meu compadre, porra, vou entrevistar agora um maluco, porra, o cara é zumbi. Escritor zumbi. É o Pedro Paulo Zumbi, meu compadre. Olha ele aí, meu irmão. Olha, presentinho pra mim, porra. Que maneiro, hein, meu irmão? Mas aí, porra, disparar de leitura, não é comigo, não. Não gosto de revista de mulher pelada, meu compadre. É o seguinte, meu irmão. Como é que é esse negócio aí, meu irmão, de ser zumbi aí, porra, todo fudido, fedorento pra caramba, todo carne podre, todo escroto pra caramba, cara? Que escroto, rapaz. Porra. Já entendi, pô. Cala a boca. Fica quieto na tua aí, cala a boca. Vem cá, meu irmão. Essa galera de zumbi aí, meu irmão, agora, porra, fica mordendo os outros, comendo, arrancando pedaço. Como é que é essa porra aí, meu irmão? Agora eu quero saber aqui, ó, negócio de comer mesmo. Aqui, ó, fuki-fuki, comer alguém. Tá comendo aí com esse porra desse piruzinho morto aí, meu irmão? Caramba, meu irmão, fala pra caramba, rapaz. Dá um tempo, rapaz. Pera aí, o programa é meu, rapaz. Então, aqui, deixa eu perguntar um negócio. Zé. Como é que fica... Zé, pode chamar o Vox agora. Meu irmão, tu quer te sentar aqui no meu lugar? Quem que apresentador é essa porra? Você ou sou eu? Então cala a boca. Aí, ó, olha aquela câmera, tá vendo? Vamos pra rua, que eu tenho um negócio agora de um Vox aí. Papo reto, se liga lá no papo, meu irmão. Você tá fora de moda. Sai do caminho aqui, você. Tô sentindo um mau cheiro aqui já. E seu vacilão, você comeu minha mãe, né? Seu otário, cuzão. Tá fudido, velho. Comer morto é foda. Zumbi só come carne de frango, não carne de porco, entendeu? Carne real. Você já desligou. Fica na tua, tá? Porra, muito jogo de bola, né, meu irmão? Se ligou, gostou do papo, meu? Porra, maneiro pra caramba, né? Vem cá, o negócio de zumbi agora tá na moda, não tá, não? Fazendo zumbi pra caramba, negócio de bicho pra lá, pra cá. Compra um carrinho pra tu, tirar uma ondinha de carrinho, meu irmão. Pô, Julito, puta pergunta invasiva, né, cara? Porra, cala a boca, meu. Invasivo o caralho, rapaz. O problema é meu. Pergunta o que eu quiser, rapaz. O problema é meu. Cala a boca. Ô, Pedro Paulo, você desculpa. O Joselito é novo nessa linguagem internet. Sabe que você não pode fazer esse tipo de pergunta e tal. Ah, vai tomar no cu, rapaz. Linguagem porra nenhuma, rapaz. Quem manda aqui sou eu, rapaz. Ai, João, você tá com fome? Vai, pode ir que é teu. Autorizo. Alô, vai se fuder, rapaz. Quem manda aqui essa porra sou eu, mané. Demorou? Aí, galerinha. Show de bola essa parada, me amarrei negócio de internet aí, meu irmão. Semana que vem tô de volta com mais videozinho pra vocês aí, demorou? Aí, Facebookzinho na área também, mané.